Nós temos duas naturezas, a humana e a espiritual. A humana é daqui da terra, é esse corpo que é fraco, debilitado, que daqui a pouquinho se desmancha e vai embora. Mas nós também temos de Deus o fôlego de vida, e que esse fôlego retornará para Deus, porque é dele, veio dele, e retornará para ele.